Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said. Olá, e no Desvendando o Canto de hoje, Rafa, eu consigo ser cantora de teatro musical e cantora erudita ao mesmo tempo? Fala, Camis! E aí? Então você quer saber se é possível a cantora ser cantora lírica, cantora de erudito e cantora de teatro musical? Pois é, a resposta é sim, é possível sim. São chamados cantores crossover, que trabalham tanto com o estilo erudito quanto com o estilo popular. Pode ser teatro musical ou qualquer outro estilo, música pop, enfim. É muito interessante esse trabalho, eu sou apaixonada e vocalmente é um grande desafio, porque o cantor precisa passar por estilos diferentes, respeitando as normas e características daquele estilo. E para isso, o cantor precisa ter um domínio técnico muito grande da própria voz e também uma facilidade de se comunicar com aquele tipo de arte, aquela expressão de arte dentro daquele estilo e com aquela outra. Então, é preciso desenvolver isso. Então, acaba sendo um trabalho diferente, tanto vocal quanto artístico no geral. O cantor precisa estar preparado vocalmente, fisicamente e artisticamente para isso, emocionalmente. É muito legal. Eu gosto muito e quero incentivar todas as pessoas que gostariam de fazer isso, que elas procurem saber, procurem professores que possam ajudá-las, né? Porque é possível desenvolver sim. O cantor crossover, ele faz ajustes vocais diferentes para cada estilo. Então ele precisa de um conhecimento técnico bem grande. Mas talvez a maior dificuldade, ou na realidade o maior desafio do canto crossover, é você ficar fazendo esse passeio entre os estilos, esses diferentes ajustes, interpretações. No caso do cantor que vai também para o teatro musical, precisa saber dançar, precisa saber interpretar. Então, o desafio grande seria, talvez o maior, fazer tudo isso e manter uma própria identidade artística, né? Manter uma marca registrada ali no jeito de cantar, com seu próprio timbre, enfim. Fazer aqueles ajustes, fazer aqueles estilos diferentes, mas com uma autenticidade de identidade como cantor. Eu acredito, para mim pelo menos, é o maior desafio de todos nesse assunto, quando se trata do canto crossover. É isso, eu espero ter ajudado e fica aqui o meu convite para a galera que quer estudar vários estilos. Estudem, treinem, sejam felizes, cantem o que vocês quiserem na hora que vocês quiserem. Mas procure os profissionais adequados e capacitados para te ajudar nesse processo. Beleza? Aê, obrigada! Fui!